Vitor. O quê? Que faz tio. O balim? O balinho pequenininho? Não, pode ir revezando, vocês podem ir revezando. Ficou pertinho ainda lá. Nossa, encostou. Não, cara, você não fica ali. Você não pode ficar ali. Você não pode ficar ali. Agora eu. Quem que vai agora? Você agora? Não!